Obrigado pela participação em mais um webinário organizado pela BPI. Esses webinars da BPI têm se tornado muito frequentes e o feedback que a gente tem recebido de quem participa é sempre muito positivo, então a gente está bastante contente de poder organizar e realizar mais esse webinar que é diferente dos recentes, dos quais a gente participou, é um seminário conjunto entre a Comissão de Estudos de Repressão a Infrações e a Comissão de Estudos de Direito Autoral e da Personalidade. Um tema que é claramente compartilhado pelas duas comissões de estudo, que é o tema da pirataria online. Antes de passar a apresentação dos nossos convidados de hoje, queria falar muito rapidamente, para quem não conhece, sobre a BPI, Associação Brasileira da Propriedade Intelectual. A BPI é a mais antiga associação dedicada ao tema de propriedade intelectual no Brasil. É, pelo menos na opinião de muitas das pessoas do nosso convívio, a mais importante associação da América Latina dedicada a esse tema. Tem um importantíssimo papel internacional na representação do capítulo da IPPI no Brasil e tem, por meio das suas comissões de estudo, prestado verdadeiramente um serviço para o desenvolvimento da matéria de propriedade intelectual no país. Feita essa breve introdução, queria passar a palavra para o meu xará, Igor Donato, que, para facilitar a referência, a gente vai chamar de Donato nesse webinar, que tem dois Igors moderando. E eu queria passar a palavra para o Igor Donato para ele fazer as considerações iniciais. Bem, obrigado, xará. É um prazer poder participar desse webinar conjunto, como você comentou, juntamente com o Pedro aí da Comissão de Repressões aí da BPI e junto com a Comissão aí de Direitos Autorais da BPI. E o nosso intuito, como você falou aqui, é ser muito informal, né? A gente tentar falar um pouquinho sobre os sucessos e desafios aí no combate à pirataria online. E para isso a gente convidou aí alguns palestrantes. Eu vou comentar um pouquinho do Guilherme Farid. O Guilherme Farid, ele é chefe de gabinete no PROCON, de São Paulo. Ele é bacharel em Direito pela FMU, especialista em Direito Penal pela PUC e Direito Processual Penal pela PUC também, advogado, professor universitário e palestrante. Aí, sem muitas delongas, já passo a palavra aí para o Guilherme Farid se apresentar e comentar um pouquinho sobre a atuação do PROCON. Olá, pessoal, tudo bem? Primeiro, queria agradecer a iniciativa da BPI em promover um webinar para discutir esse tema, que é um tema muito relevante nos dias atuais, principalmente quando a gente fala em comércio eletrônico. Eu acho que esse
é um dos grandes desafios que a gente encontra hoje quando o tema é pirataria. Porque notícias recentes, né, últimas pesquisas, eu não me lembro agora exatamente a fonte, mas eu vi uma informação de que se abriu um comércio, um e-commerce, a cada 4 minutos durante o período da pandemia. Né? É um fator que preocupa. Preocupa porque já existem dificuldades habituais na venda dos produtos online. Né? Boa parte do setor não está preparado para a entrega do serviço ou do produto contratado. E também não está preparado para o pós-venda, né? Quando o consumidor ele encontra alguma dificuldade, por vezes não consegue solucionar o problema, não consegue contato com a empresa. O e-commerce ele é bom para vender, mas né, a depender da loja que se faz a aquisição do produto, é difícil a entrega, é difícil a resolutividade. Né? Nesse ano aqui, pelo menos na Fundação Procon, nós já batemos o total de reclamações do ano passado inteiro, em termos de compras online. E boa parte, né, das reclamações giram em torno da insatisfação, da quebra de expectativa do consumidor após a aquisição do seu produto, do seu serviço. E é aí que a gente encontra uma pequena parcela ainda aqui na Fundação Procon, né, não é um número ainda muito considerável, mas sim uma pequena parcela onde essa quebra de expectativa do consumidor se deve à contrafação de produtos. Ou seja, o consumidor faz a aquisição do produto e quando ele recebe o produto na casa dele, ele vê que esse produto é um produto contrafeito, é um produto falsificado. Né? E isso, de fato, quebra a expectativa do consumidor, porque cada vez mais é elaborada a forma de anúncio desses produtos nas plataformas digitais. Cito como exemplo aqui os fornecedores de produtos, de serviços, colocam a foto original, né, na venda do produto. Então, quando você está escolhendo lá o produto que você vai comprar, de fato você se depara com a foto original. Eles colocam a foto em HD, com aquela lupa, para você visualizar nos detalhes, e lá você não consegue identificar que esse produto é falsificado. E não consegue identificar justamente porque é o produto original que você está olhando na foto. A dificuldade acontece quando o consumidor recebe o produto em casa e que ele verifica que aquele produto não é o que ele comprou. Né? E acredito que o investimento em tecnologia, em monitoramento, tem que ser o responsável pelo combate à pirataria, a toda forma de pirataria. Hoje, a Fundação Procon aqui está sob o comando do nosso secretário especial de defesa do consumidor, Fernando Capês, que atuou durante muito tempo no combate à pirataria. Ele tem uma grande experiência nesse setor e é um setor que ainda é incipiente aqui no Procon. Algumas iniciativas já foram tomadas. Nós temos no site do Procon uma página de serviços que se chama Evite Esses Sites. Essa página de serviços elenca ali os fornecedores de produtos e serviços que deram algum tipo de problema ao consumidor. Dentre eles, a constatação, né, de produtos falsificados. Então, o consumidor pode acessar essa lista, vai ter lá a identificação da empresa, a identificação de quando a empresa foi aberta, o link da sua loja virtual, para que ele evite. Aquelas empresas dão problema, né? Aquelas empresas não entregam o sonho que foi prometido ali no momento da compra. Então, é importante que o consumidor fique atento. Agora, o Procon tem trabalhado também em outras iniciativas, também voltadas à tecnologia, como, por exemplo, transformar esta lista que nós temos de sites não confiáveis num plugin de internet que vai funcionar como se fosse um dedo duro. Né? Isso deve ser lançado ainda mais ao final do ano, onde o consumidor vai poder instalar esse plugin no seu navegador e, caso ele acesse um desses sites que o Procon já identificou
que dá problema, seja pela não entrega, seja pela entrega de produtos falsificados, o próprio navegador de internet já vai avisar o consumidor, não compre desse local. Né? É uma alternativa preventiva, utilizando toda a nossa base, né? Todo o nosso histórico de reclamações. Outro ponto que o PROCON tem desenvolvido no combate à pirataria é o recebimento de denúncias que estão sendo encaminhadas ao nosso setor de fiscalização, né, que tem olhado com um pouco mais de cuidado a questão das denúncias com informações já um pouco mais robustecidas de produtos que estão sendo falsificados. Tivemos um caso recente que foi denunciado aqui, lâminas de barbear falsificadas, tivemos já casos de denúncias de medicamentos falsificados, um perigo, né? No meio desse cenário aqui é cloroquina falsificada, é remédio de combate a câncer falsificado, além da venda que é proibida pela internet, né? Então, você tem duas situações, a venda do produto proibida e também o produto contrafeito. Então, temos trabalhado também em parceria com o Instituto de Criminalística da Polícia Científica, que tem sido o órgão responsável por realizar as perícias, né, nesses produtos que são apreendidos e encaminhados aqui ao PROCON. Então, eu acredito que é função do PROCON proteger o consumidor, né, de todas as formas, mas merece sim um destaque especial os produtos contrafeitos, os produtos pirateados, que tem ganhado um espaço enorme, né, nas plataformas de vendas online. E, por fim, uma discussão que o PROCON tem tratado e tem trabalhado, inclusive junto ao Ministério da Justiça, junto à Senacom, é a responsabilidade dos provedores, né, das plataformas de venda acerca daqueles produtos. Hoje as plataformas têm invocado, de uma certa forma, o marco civil da internet para se isentar da responsabilidade de contribuir com a venda de produtos falsificados. Não se pode mais admitir isso, né? O PROCON tem feito estudos e tem pensado numa forma de ajudar a regulamentar essa situação. A plataforma que disponibiliza um produto, né, que é claramente falsificado, na hora da venda deste produto, recebe parte do proveito econômico. Como pode, então, querer se isentar da responsabilidade? Né? Ela tem tanta participação quanto aquele que anuncia. Então, as plataformas têm, sim, que desenvolver programas de integridade, programas de compliance, programas de certificação que não permitam que seja realizada a venda de produtos contrabandeados. Não simplesmente abrir a porta, né, de vendas, olha fornecedor, vem aqui, venda teu produto, eu ajudo a vender, mas não se responsabilizar pelo que lá é anunciado. Gostaria de fazer essas minhas considerações iniciais, um breve panorama aí do que a Fundação PROCON tem feito no combate à pirataria e abrir aí para os nossos colegas também se manifestarem. Muito obrigado, doutor Guilherme. Antes de passar a palavra para os demais convidados, eu quero apresentá-los. Temos outros dois convidados para o nosso webinar, que são o doutor Alessandro Gonçalves Barreto. O doutor Barreto, ele é coordenador do Laboratório de Operações Cibernéticas do CEOP, no Ministério da Justiça. O CEOP, ou a CEOP, que é a Secretaria de Operações Integradas, é uma novidade recente, não existia, existe há cerca de ano e meio lá em Brasília, dentro do Ministério da Justiça, e é uma secretaria dedicada à execução de operações integradas por todo o território brasileiro. Dr. Barreto é delegado de Polícia Civil do Estado do Piauí, é coautor dos livros Investigação Digital em Fontes Abertas, Manual de Investigação Cibernética, Deep Web, Vingança Digital, Cybercrimes e os Reflexos no Direito Brasileiro e Cybercrimes. Professor de cursos de inteligência cibernética pela Senasp, do Ministério da Justiça e CEOP, diretor da unidade do subsistema de inteligência da Secretaria de Segurança Pública do Piauí entre os anos de 2005 e 2016. É gestor do núcleo de fontes abertas na SESG MJSP,
nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio de 2016. Integrou um grupo de trabalho revisor da Doutrina Nacional de Inteligência de Segurança Pública e é coordenador-geral da Contra-Inteligência da Diretoria de Inteligência na Senasp e coordenador-geral substituto da Polícia Judiciária e Perícia da Diretoria da Força Nacional entre 2017 e 2018. Extenso currículo do Dr. Alessandro, que foi também o coordenador da Operação 404, que aconteceu no ano passado e que ele deve comentar para a gente hoje, uma operação dedicada ao tema da pirataria online. E temos também convidado o Daniel Steinmetz. O Daniel Steinmetz, ele é Principal Counsel da The Walt Disney Company para Global Content Protection na América Latina. O Daniel fica baseado em Santiago do Chile e ele dirige os esforços na região de pirataria online da Disney e outras infrações a direitos de propriedade intelectual da companhia. Ele é advogado com larga experiência executiva em fraude, pirataria e antes de trabalhar na Disney ele ocupou alguns postos-chave na indústria como, por exemplo, Chief Anti-Piracy Officer da Fox Networks Group, VTR e LAN Chile também. Esses são os nossos outros dois convidados. Eu queria, antes de passar a palavra para o Dr. Alessandro Barreto, queria também mencionar os nossos co-coordenadores, o Dr. Pedro Barroso, co-coordenador da Comissão de Repressão a Infrações, a Ana Érica Rangel e a Paula Mena Barreto, que são co-coordenadoras no na Comissão de Estudos de Direito Autoral. E eu queria também agradecer ao apoio que nós tivemos da OAB Nacional por meio da Comissão Especial de Direitos Autorais, presidida pelo Sidney Sanches e vice-presidida, ou cuja vice-presidente é a Paula Mena Barreto, que deve falar também algumas palavras relacionadas ao apoio da OAB Nacional ao nosso evento. Você quer falar um pouquinho, Paula? Lógico. Bom, gente, bom dia a todos. Na verdade, Érica, eu acho que está meu vídeo, eu não estou conseguindo. Coloquei. Bom dia. Só, na verdade, agradecer em nome do Sidney Sanches e na qualidade de vice-presidente da Comissão Especial de Direitos Autorais, o apoio aqui a esse evento. O Sidney também apoiou a divulgar e tem muito orgulho aí com relação ao tema, né, e a discussão em debate. E é mais realmente só para agradecer em nome dele. Muito bem. Com isso, eu passo então a palavra para o Dr. Alessandro Barreto. Obrigado, Dr. Alessandro, por também ter disponibilizado o seu tempo para compartilhar um pouco dessa experiência conosco. Eu diria que a Operação 404, no ano passado, foi um marco no combate à pirataria digital no país, né? Eu trabalho na área há mais ou menos 15 anos, entre 15 e 17 anos. Meu xará Igor Donato também. Eu não lembro de ter acompanhado uma operação com as dimensões da Operação 404, com o nível de coordenação entre estados que a Operação 404 atingiu para um tema tecnicamente desafiador, que é o tema da pirataria online de obras audiovisuais. Então, eu queria te passar a palavra e também te pedir, dentro das suas considerações iniciais, que você compartilhasse um pouco com a gente essa experiência da Operação 404. Ok. Bom dia a todos. Obrigado à BPI pelo convite. Parabéns pela iniciativa de estar falando um tema tão relevante como esse e estar compartilhando boas práticas. Eu sempre acredito no compartilhamento de boas práticas como um dos mecanismos para mitigar esse problema que a gente tem, seja com pirataria, seja com abuso de exploração sexual infantil juvenil na internet. Então, assim, é muito importante uma iniciativa como essa e outras que venham a ocorrer. Bom, Igor, eu agradeço pelo convite. Eu vou tentar ser um pouco objetivo no que nós fazemos aqui. Eu sou coordenador do Laboratório de Operações Cibernéticas. Essa estrutura ela está sediada dentro da Secretaria de Operações Integradas no Ministério da Justiça e Segurança Pública. Apesar de ser delegado do Piauí, eu estou cedido aqui há algum tempo.
E o que nós fazemos aqui? A gente dá apoio aos estados em facilitar a vida das polícias judiciárias na repressão aos crimes praticados na internet. Então, nesse apoio surgiu uma operação denominada Luz na Infância, que ela hoje já tem 6 fases. Essas 6 fases elas foram para efetuar busca e apreensão na casa de abusadores, exploradores de criança e adolescente. Então, nessas 6 fases, tivemos participação de 9 países e mais de 600 pessoas presas. E qual foi o ensinamento da Luz na Infância? É que a repressão aos crimes contra criança e adolescente, ela podia ser replicada para outros cenários na internet. A internet é espetacular, mas ela tem alguns problemas, principalmente um deles é o cometimento de crimes. Ferramentas que foram criadas licitamente, elas passam a ser utilizadas de forma ilícita. Então, por que a Operação 404 deu certo? Por causa de uma palavrinha chamada parceria. Tá? Se juntou da iniciativa privada, que tem um dado, e do outro, a polícia, que não tem um dado, mas sabe como buscar autoria. Então, se juntou, eu até falo, escolha as pessoas certas, coloque no lugar certo e planeje. Então, a gente juntou essas 3 coisas num ambiente só e saiu uma operação dessa monte. No começo, até se um olhava para o outro, será que vai dar certo? Será? Mas todos tínhamos a certeza que ia sair um bom produto. Então, assim, houve o planejamento, a luta contra a criminalidade cibernética, ela passa por uma frasezinha que eu sempre carrego comigo, construir pontes. Você não consegue fazer nada sozinho. Tem que se juntar, tem que se sentar, sentar no mesmo ambiente. Isso foi o que a gente viu bem lá na visita que a gente fez lá ao NCFTA, em Pittsburgh, em março, onde as instituições, sejam públicas, sejam privadas, elas se sentam e compartilham o dado. E o que houve com essa operação? Se coletou evidências que estavam disponíveis na internet, indícios de autoria e materialidade. E o que o nosso laboratório fez? Ele funcionou apenas como facilitador para ligar, se vir como um elo entre as polícias judiciárias e passar a informação que eles teriam que receber para instaurar os inquéritos policiais. Então, servimos como articulador. O que a Operação 404 demonstrou? Que a luta contra a pirataria é possível, de forma organizada e de forma conjunta, de atuação conjunta. Nessa operação, nós conseguimos derrubar 210 sites no mesmo dia e 100 aplicativos que estavam fazendo conteúdo extremamente ilegal de conteúdo. Identificamos pessoas, derrubamos sites que tinham uma enorme capilaridade no país. Era impressionante a cultura do povo, como vai pegar o que é barato, é legal, e muita gente utilizava achando que era normal. Muitos também sabiam o que estava comprando. A pessoa, não sabia. Sabia, sim, o que você estava comprando. Tá? E em alguns contextos, a gente até usava alguns dispositivos que estavam até instalando mal, roubando dados das pessoas e tudo. Essa operação... Só um minutinho, tá? O que nós conseguimos? A gente conseguiu ver que poderia compartilhar o dado, poderia ser mais efetivo, e encontrou uma rede grande de streaming legal de conteúdo. Nós ficamos certos que podemos fazer mais trabalho. A gente sempre fala internamente, externamente, que a melhor operação é a próxima.
Né? Então, o trabalho foi espetacular, mas ele é constante. A luta contra a pirataria ela tem que ser constante. E ela é um recado, Igor, que cada vez que a gente se juntar mais, cada vez que a gente compartilhar dados, cada vez que a gente aperfeiçoar a metodologia, quando compartilharmos boas práticas, a gente consegue ser bem efetivo e nós não vamos acabar nunca com a pirataria, com qualquer crime que é cometido na internet, mas a gente consegue mitigar os efeitos. E quando a gente mitiga, ganha a sociedade, ganha todos de uma forma geral. Quero me colocar à disposição de todos para continuar nessa luta. Acho que quando a gente entra, conhece, vê, se apaixona, certo? E sabe que pode fazer um pouco mais. Ainda fizemos pouco e a gente pode fazer um pouco mais para ter uma internet melhor. Obrigado a todos e estou à disposição para eventuais esclarecimentos. Opa, congelou aqui. Me ouve? Que alguém caiu. Opa, eu acho que o Igor caiu, né? Você me escuta? Sim, o Igor Valério caiu. O Igor Donato, por favor, se você puder dar continuidade. Legal. Barreto, a gente agradece muito essa sua apresentação bem objetiva. É orgulho a gente ter pessoas como você aqui nesse combate aí repressivo. E você citou realmente o que para todo e qualquer advogado ou pessoas que atuam na área de propriedade intelectual gostariam de agir, né? Porque todos nós aqui recebemos demandas de clientes questionando realmente o que pode ser mais efetivo. E você sintetizou bem essa questão aí da boas pontes, as pessoas certas nos lugares certos. Vou, sem mais delongas, passar a palavra aqui para o Daniel, para que ele comente aqui um pouquinho da experiência dele, da Disney, e comente um pouquinho o que tem sido feito aí pela Disney se apresente. Daniel, you are very welcome. Go ahead. Gracias. Primero que todo, voy a tener que hablar en español. Voy a hablar lento. Te pido, Igor, que me traduzca si hay algo que no se entienda. No hablo portugués y por eso prefiero hablar en mi lengua nativa. O en inglés, si prefieren, pero preferiría en español. Y si tienen alguna duda, lo repetiré. Antes que todo, quería agradecer a ustedes, los organizadores, por esta invitación. Obviamente espero que todos se encuentren muy bien, son tiempos difíciles y organizar un evento de esta magnitud requiere obviamente mucho esfuerzo y dedicación. Y también son tiempos de oportunidades. Así es que, en ese sentido, esta es también una oportunidad para nosotros de poder expresar nuestra mirada desde el mundo de los programadores con respecto a lo que es la problemática de la piratería online que nos afecta a todos en esta industria. También es un hecho conocido que esta pandemia ha significado un incremento en el consumo de los contenidos digitales. Y obviamente eso ha implicado para todos nosotros nuevos y mayores desafíos en cuanto a enfrentar la problemática que ello ha significado para la industria desde la mirada de el consumo ilegal de dichos contenidos. Siempre he sostenido que la problemática del consumo ilegal de contenidos debe abordarse desde cuatro perspectivas o desde cuatro pilares diferentes.
el pilar tecnológico, que es un tema que hay mucho por avanzar, que en Brasil se ha trabajado y diría que es un líder en esta materia a nivel de la región. El segundo pilar es tener una legislación adecuada a los desafíos que nos está planteando el consumo de contenidos digitales. Un tercer tema, obviamente, y esto es transversal, no solamente para nuestra industria, sino en general para todos, es el tema de educación. Y un cuarto pilar, que también es necesario, y es necesario en especial en estos tiempos, que yo llamo de enforcement. Estos cuatro pilares son la piedra angular por el cual creo que debemos, como industria, abarcar las diferentes perspectivas o miradas que son necesarias para tener un trabajo eficiente en el combate contra la piratería. He agregado además un quinto pilar porque que se llama el trabajo conjunto del sector público con el sector privado. Y en esto creo que es importante destacar el excelente trabajo que se ha realizado en especial por las autoridades brasileras en materia de la lucha contra la piratería digital. Las operaciones como las que ya se ha mencionado, 404, es un claro ejemplo de cómo trabajar conjuntamente tanto el sector privado con el sector público y de manera eficiente para poder luchar contra este tipo de piratería. Nosotros, como dice, vamos a apoyar siempre este tipo de trabajos. Lo hacemos de manera permanente a través de nuestra participación en diferentes asociaciones, organizaciones, como son la Motion Picture Association, también como es nuestra participación en ABTA, a través de nuestra filial ESPN, porque entendemos que el trabajo conjunto del sector público-privado es necesario en el día de hoy para poder tener una visión holística de lo que es la problemática en materia de consumo de contenidos digitales. Entendemos también que hay mucho por trabajar, hay mucho por avanzar, hay muchos temas que están hoy día en el pipeline de en temas normativos, en temas de enforcement, en temas de educación, pero nuestro mensaje es que nosotros, a través de estas asociaciones como la Motion Picture, como la ABTA, y también la Alianza contra la Piratería, que es una organización también creada exclusivamente para el territorio de Latinoamérica, son los vehículos a través de los cuales nosotros, obviamente, como empresa, vamos a seguir apoyando este tipo de iniciativas. Muy bien, muchísimas gracias, Daniel. Y les pido a todos una disculpa porque fiquei sem energia aqui no meio da apresentação, mas consegui voltar rapidamente. Daniel, obrigado pela explicação. E agora a gente passa para uma fase de perguntas cruzadas, bate-papo. Eu queria começar com uma primeira pergunta para o Dr. Guilherme, relacionada ao tema dos e-commerces, né, que eu acho que o meu xará Donato vai comentar também. E eu queria fazer um pedaço da pergunta e passar para o Donato para ele complementar. Recentemente, no âmbito do Conselho Nacional de Combate à Pirataria, aprovou-se um código de melhores práticas do setor de e-commerce no Brasil, né?
Isso trouxe alguns avanços, permanecendo, entretanto, alguns desafios muito importantes ainda para serem enfrentados. E eu tinha conversado antes desse nosso webinário com o Donato sobre o fato de que isso é um marco no desenvolvimento do tema no Brasil, mas a gente tinha muita dúvida sobre como é que isso ia impactar a prática verdadeira do dia a dia, porque os códigos de melhores práticas são isso, são códigos de melhores práticas. Então, eles não são obrigatórios e não necessariamente vão levar as companhias a mudarem o comportamento, né, Xará? A gente tinha conversado um pouco sobre isso, né, sobre nossa dúvida da implementação disso de maneira genérica no país, né? Eu acho exatamente, Igor. E aí, um ponto que para a gente é muito importante e que todos, acho assim, os clientes que têm problemas na internet nos questionam é o que que o Procon pode, de repente, através da Senacon, enfim, o que que a gente pode incrementar de atuação do lado da iniciativa privada? Ou seja, o que objetivamente a iniciativa privada pode fornecer de informação para que a gente tenha, de repente, outras operações? Basta a gente indicar, por exemplo, o link do site que está fazendo alguma fraude ou vendendo e oferecendo um produto pirata? É necessário a compra de um produto pirata? São essas questões que muitas vezes os clientes questionam, né? Porque sempre, obviamente, especialmente no momento de pandemia, a gente também está no final do dia falando assim, qual que é o budget, né? que o cliente tem também para fazer esse investimento. Carmen e Colódio, eu vi que você está com sua mão levantada. Depois dessas perguntas, a gente volta para você se manifestar. Olha, vocês me permitem falar um pouquinho exatamente sobre o que o Procon tem feito. Uma coisa se constatou, né, na nossa gestão aqui de um modo muito claro. Seja na resolução de qualquer tipo de problema relacionado ao consumidor, se não houver um comprometimento da alta direção da empresa com a resolutividade, esses códigos de boa prática, essas melhores posturas, não têm eficácia. Elas não são incorporadas dentro da rotina, dentro da cultura da empresa. E mesmo que for, é milenar a lição do direito, que se não houver alguma sanção ao descumprimento de uma norma, não há um incentivo no seu cumprimento. Então, o que o PROCON tem buscado fazer aqui no estado de São Paulo? Faz aproximadamente 2 meses que nós lançamos aqui uma portaria criando um grupo de estudos de melhores práticas nas relações de consumo, visando a criação de um programa de integridade que irá chancelar com um selo de empresa amiga do consumidor aquelas empresas nas quais a alta direção se comprometer com uma série de requisitos que o PROCON entende como necessários a desenvolver uma harmonia na relação de consumo. Então, dentre esses requisitos, para vocês terem ideia, tem lá o comprometimento visível da alta direção da empresa com essas melhores práticas, criar, né, boas políticas de atendimento, boas políticas de relacionamento, criar medidas disciplinares a serem aplicadas aos seus empregados no caso, né, de violação dessas melhores práticas, realizar um monitoramento constante no mercado de consumo acerca da falsificação dos seus itens. Então, essa série de requisitos validados, se adotados pela empresa, irão chancelar essa empresa com o selo da Fundação PROCON, selo Empresa Amiga do Consumidor, para que o consumidor se sinta confiável, se sinta seguro em se relacionar com aquela empresa. Esse será o prêmio dado à empresa que adotar essas melhores posturas. Porque não só de multas, né, de aplicação de multas, você consegue a transformação social pretendida. Eu percebo isso aqui no PROCON de um modo muito claro. Eu tenho empresas aqui que são sancionadas
né, de forma constante pelos mesmos motivos e nada internamente se altera na sua rotina. Né? Muito que me parece, é uma minoria, mas me parece que o custo da multa foi incluso no custo do produto e isso é repassado ao consumidor também para ele pagar. Então, estamos sim pensando em melhores práticas, porque a finalidade não é multar, a finalidade não é autuar a empresa. Né? Digo da experiência aqui da Fundação Procon, que é uma fundação que tem um caixa considerável, tem mais de 2 bilhões de reais inscritos em dívida ativa. Não é uma preocupação hoje da fundação aplicar processos sancionatórios e multa. A nossa preocupação é resolver os problemas do consumidor, né? E a pirataria é um desses problemas. Então, a nossa iniciativa mais recente tem sido compilar esses manuais de boas práticas e pedir que as empresas, de fato, as adotem. Senão, fica que nem o Igor falou, é mais um manual que foi criado que vai ficar solto por aí em algum lugar, não vai ter aplicabilidade nenhuma. Tem que ter um enforcement, seja positivo, através da criação de um selo, seja negativo, através da aplicação de sanções. Mas deve sim haver estímulos. Se não houver estímulos, né, não será incorporado isso na rotina de ninguém. Né? Então, a gente pode discutir aqui qual que é a responsabilidade por uma empresa que está tendo o seu produto contrafeito, que já foi comunicada desse fato, mas que não tomou nenhuma providência. Né? Temos situações aqui que já passaram pelas nossas mãos retratando isso. Né? Se torna parte do problema a partir do momento que tem conhecimento. Então, no nosso ver central aqui, dentro desse programa de compliance que a Fundação Procon tem criado, né, um programa de integridade na defesa do consumidor, eu acredito que a resposta número um para a gente começar a solucionar esses problemas é um efetivo comprometimento da alta direção da empresa com essas medidas de melhores práticas. Sem isso, a gente não vai conseguir ter uma evolução grande, uma evolução considerável no assunto. A gente vai ficar em medidas paliativas que não vão conseguir abraçar o país, tendo em vista o tamanho aí que o nosso país tem, o volume de comércio que é praticado, né, nas redes sociais, em plataformas de e-commerce. O Estado sozinho não dá conta de fazer essa persecução em todos os níveis. É necessário o comprometimento do setor privado e da alta direção das empresas com investimento na resolução dessas demandas. É necessário um compromisso efetivo no combate a esse tipo de prática. Pessoal, muito obrigado, Guilherme, Daniel e Alessandro. Achei excelente as observações de vocês. Eu queria seguir um pouco nesse caminho, Guilherme, que você comentou sobre a importância do setor privado nessa busca incessante que se tem há muitos anos já com relação à pirataria. Né? A gente fala sobre pirataria há muitos e muitos anos e se as pessoas às vezes falam isso é enxugar gelo, é muito difícil acabar com esse cenário que a gente tem. Mas assim, eu cada vez sou uma pessoa otimista e assim, acredito que essa modificação que vocês começaram falando do comércio, incentivada obviamente atualmente pela Covid e para o comércio digital, né, me parece que talvez no ambiente digital e usando as ferramentas que você, Guilherme, comentou aí, propôs, pode ter uma luz no fim do túnel, não para acabar, mas para reduzir de forma significativa a pirataria. Né? É uma reinvenção. E aqui eu lembro um pouco também daquela indústria fonográfica que no início dos anos 2000 foi quase aniquilada pela pirataria. E foi ela, a indústria, que se reinventou, né, e conseguiu, através de alguns mecanismos, reduzir e voltar aí a ter um papel importante no cenário econômico. E aí eu quero deixar a provocação para vocês aqui e perguntar o seguinte: vocês acham que esse é o caminho? Talvez a gente, com essa modificação cada vez maior do consumo para o mundo digital, através de sistemas, através de métodos estruturados pela indústria privada mesmo,
que a gente vai talvez reduzir drasticamente eventuais comércio de produtos ilegais? Ou vocês acham que o caminho seria mais legal do que propriamente esse técnico, digamos assim? O que vocês acham que deveria ser mais investir mais em estruturas de combate à pirataria dessas que o Guilherme propôs, ou mais pensamentos do ponto de vista legislativo? O que vocês acham? Não sei quem quer falar primeiro, o Alessandro, o Guilherme ou o Daniel. Eu posso falar, vamos lá. Pedro, é muito importante o trabalho preventivo, certo? Você tem que fazer o trabalho preventivo. Então, o investimento em educação, na cibereducação, é um dos passos. Então, assim, quando você começa a conscientizar, começa a investir nessa área, é um dos caminhos. As duas coisas, elas têm que estar atreladas. Eu acrescentaria mais uma. Acho que a primeira é o compliance. Como o Farid falou, é muito importante que as empresas se adequem. Você não pode ter só uma regulamentação e dizer, olha, está aqui, é mais um manual. Não, tem que haver essa adequação. Eu posso te dar até um exemplo. Claro, quando estava no Piauí, a gente trabalhou numa investigação que tinha um determinado aplicativo de mensais que ele não cooperava de forma nenhuma. Estou nem aí com a legislação brasileira, vocês que se virem. Eu vou falar o nome do aplicativo, é o mais usado no Brasil. E aí, simplesmente, teve que usar um pouco da força, pedir bloqueio para poder haver uma adequação, para que essas empresas elas entendam que o lucro ele tem que acompanhar a responsabilidade social. Não é só vir para cá ganhar dinheiro, eu coloco uma plataforma, coloco lá para vender e acabou-se. Né? No dinheiro no trincheiro não é por aí. Tá? E tem que se trabalhar também nesse lado da readequação. E é muito importante também, Pedro, a reinvenção. Tá? A tecnologia, cada dia ela está mudando. Então, a indústria fonográfica ela deu um salto e conseguiu mitigar isso. Então, é importante você estar procurando caminhos alternativos para mitigar isso, você ir fechando portas. E, por último, a parte que a gente trabalha. Assim, tem que haver a adequação legislativa e, por último, é a repressão. Essa, para mim, eu trabalho, mas eu acredito que é de menos importância. Eu acho que as demais são bem mais importantes. Quando você constrói esse arcabouço, a repressão diminui bastante. Mas tem que ser tudo em conjunto para poder a gente ter um bom resultado. Vou puxar um gancho aqui. Recebemos duas perguntas aqui. A primeira, eu acho que é mais apropriada para o Alessandro Barreto responder, porque veio uma pergunta da Nicole, questionando se foi identificada alguma região com maior incidência de apreensão de produtos falsificados e pirateados. Barreto, por conta de coordenação de situações aí de remoção de conteúdo, acho que é uma boa pergunta para ti. E para reflexão de todos, o Márcio Gonçalves nos pergunta também se a criação do Conselho Nacional de Direito do Consumidor, no âmbito do Ministério da Justiça, pode auxiliar de alguma forma as ações conjuntas contra a pirataria. Vamos lá, você quer que eu comece? A questão da... Eu posso me dedicar mais à parte do campo cibernético. O que a gente vê? Onde a conexão está maior, onde há uma oferta maior, onde a conectividade está mais presente, os crimes estão mais presentes. Tá? Então, na parte... Seja no abuso de exploração, seja na pirataria, onde você tem uma conectividade maior, você vê isso bem presente. Tanto que quando trabalhamos na 404, vimos uma concentração maior no sul e no sudeste. A parte física, fronteiras e os grandes centros. Tá? Queria comentar
sobre la pregunta de Pedro, yo, en mi opinión, que efectivamente el contar con plataformas de streaming como OTT, como lo es en nuestro caso Disney Plus, es un posiblemente es una buena forma de poder disminuir la piratería, la disponibilidad de contenido, la disponibilidad de herramientas que permitan a los consumidores finales tener la posibilidad de acceder a través de plataformas legales a dichos contenidos, claramente va a ser también un aporte en esta lucha que todos tenemos contra el consumo ilícito de contenidos. Los consumidores ya no podrán alegar de que no tenían forma de acceder a los contenidos. Mientras mayor cantidad de plataformas de streaming legales, mientras mayor cantidad de posibilidades de acceso a dicho contenido a través de diferentes plataformas de OTT, obviamente permitirán, también obviamente a precios asequibles, porque no estamos hablando de precios caros, estamos hablando de precios que son bastante razonables, obviamente debieran tener una clara incidencia en la disminución de la piratería digital. Eu posso responder aqui rapidamente com relação à pergunta que foi feita do Márcio Gonçalves. A recente criação do Conselho Nacional do Direito do Consumidor pode auxiliar nas ações conjuntas com a pirataria? Eu acho que pode. Eu acho que pode ser um canal bem efetivo, né, trazendo resoluções conjuntas, né, dos órgãos representantes da defesa do consumidor, em conjunto com os órgãos integrantes aí do Ministério da Justiça, que tem uma pasta própria interna dedicada ao combate da pirataria, né, sobre aí a gestão do nosso querido Alessandro Barreto. Então, eu acho que sim, o Conselho Nacional do Direito do Consumidor, ele pode ajudar na integração, né? Essa fala do Alessandro foi muito importante nesse sentido, de que a gente precisa construir pontes sozinhos. É difícil o combate, né? É difícil o combate porque a base de dados é limitada, às vezes o que é expertise de um não é expertise de outro. Por exemplo, os órgãos de proteção e defesa do consumidor têm um filtro final aqui, né? Tem a ponta das reclamações do consumidor dizendo, olha, fiz a aquisição desses determinados canais aqui de produtos pirateados, né? Mas, de repente, quem tem a eficiência, né, de instrumentos para se combater isso de uma forma mais devida, né, retirar esses sites do ar, o PROCON anuncia quais são os sites que dão problema, né? Mas não tem o poder executório de retirar esses sites do ar. Talvez uma parceria aqui que a gente possa construir num sentido mais efetivo com o Ministério da Justiça seria no caminho de informar também esses sites para que eles sejam tirados do ar, né? Que a gente não trabalhe só com a informação, mas que a gente agregue efetividade a ela. Então, eu acho que o Conselho Nacional de Defesa do Consumidor pode ser, sim, um grande mecanismo de auxílio no combate à pirataria. Agradeço pelas respostas aí do Alessandro e do Guilherme e os comentários, Daniel. Surgiu uma pergunta muito importante, puxando esse gancho, da Tatiana Campelo, de que, com relação às plataformas de comércio eletrônico, qual sugestão vocês poderiam nos fornecer e o que se espera com relação à verificação dos produtos contrafeitos? Ou seja, como a plataforma poderia fazer um controle mais efetivo? Eu acho que esse é um ponto também que a Tatiana captou aqui, que realmente é importante. Eu acho que o Guia de Boas Práticas do CNCP veio alertar esse ponto também, já dando uma pincelada. Porque as plataformas de comércio eletrônico, e aí já é um comentário particular, elas têm uma responsabilidade de, uma vez que ela identifica no departamento de fraude alguma questão relacionada, ela deve realmente informar os órgãos também de controle para as polícias judiciárias o que a gente tenha realmente de fraude. Mas aí, abro as perguntas também para o Guilherme, para o Alessandro e comentários também de todos aqui.
Não, por favor, Guilherme, você tem mais expertise nessa área, por favor. Tá, eu ia fazer um comentário rápido. Eu acho que essa solução pode ser encontrada a partir do momento que a gente consegue contornar, né, consegue afastar a aplicação do marco civil da internet, as plataformas, aos marketplaces, para que eles também sejam responsabilizados pela venda dos produtos pirateados, dos produtos contrafeitos, dos produtos derivados e desse caminho, né? E que tem uma exigência maior daqueles fornecedores que pretendem se cadastrar nessas plataformas, né? Seja de uma, não de uma auditoria, mas da apresentação de documentos de idoneidade dos produtos que estão sendo apresentados à venda, né? Eu acredito que enquanto não houver a responsabilidade das plataformas, dos marketplaces, pelos produtos que são vendidos, né, não existe esse estímulo a eles de ter um maior controle do que está sendo anunciado nas suas plataformas. Acho que só para completar, Guilherme, realmente é importante elas exigirem, ter um cadastro melhor e principalmente... coletar os dados de conexão, incluindo IPs, os protocolos de internet, para eventual cometimento de crime, a polícia poder atuar e poder apontar a autoria. E é importante também a aplicação de tecnologias. Quando se usa a tecnologia, você consegue, por exemplo, identificar um mesmo dispositivo acessando 40, 50, 60 contas diferentes. Então, às vezes, você diz, o fraudador da conta X também está usando conta Y e Z. Então, você consegue identificar e quando você aplica a tecnologia, você consegue banir o mau usuário. Eu vejo, Igor, Donato e demais, algumas plataformas de comércio eletrônico, quando você vai ler os termos de uso e a política de privacidade, são espetaculares. Não permitimos isso, essa conduta é vedada por isso. Mas, às vezes, na prática, isso não está ocorrendo. Tem lá no papel, a gente não permite isso. Mas eu faço questionamento. O que é que estão fazendo para mitigar o problema? Às vezes fazem, às vezes muito pouco. Pessoal, Barreto, eu queria que você comentasse, se puder. Chegou uma pergunta aqui para a gente sobre mídias sociais, né? Facebook, Instagram, etc., que tem um papel importante aí na... De um lado, tem um papel importante numa esfera extra-investigação, extra-judicial, que é o tema do controle do compartilhamento de conteúdo ilegal, da postagem de conteúdo ilegal, mas eu sei também que tem um papel importantíssimo no desenvolvimento das investigações criminais. Se você pudesse fazer um comentário e contar para a gente como é que tem sido, né? Eu tenho certeza que você, na coordenação do CyberLab, essas empresas devem estar... você deve ter o telefone de todo mundo aí no speed dial aí do telefone, né? Para conseguir informações, dados de quem postou, informações sobre o seu investigado, para executar uma quebra de sigilo. Como é que tem sido a relação com Instagram, Facebook, Google, Microsoft, demais empresas intermediárias de internet que estão ali com dados importantíssimos sobre justamente os criminosos que vocês estão perseguindo no CyberLab? Bom, vamos lá. Já foi pior, tá? Essa relação já foi pior. Alguns anos, algumas redes sociais se recusaram até a entregar protocolo de internet. O aplicativo, como te disse, respondeu, não devemos satisfação a vocês. Melhorou, tá? Melhorou. Pode melhorar mais? Pode, até porque as tecnologias vão evoluindo, o criminoso, ele a cada dia ele se reinventa. E, Igor, enquanto tiver aquela pecinha entre o monitor e a cadeira, nós vamos estar vulneráveis. Não há sistema 100% seguro, principalmente quando tem essa peça no meio. Então, alguém sempre vai clicar em algo, alguém sempre vai
passar uma informação, alguém sempre vai baixar um aplicativo e por aí vai. O que, que é importante? Essa conversa constante. É, essas empresas, eu não sei como é que a gente pode trazer isso para o campo da pirataria digital. Essas empresas já aplicam bem a tecnologia para os casos de abuso, exploração sexual e infanto-juvenil. O algoritmo deles já detecta no serviço, na plataforma, no message, etc. Eles já detectam quando se trata de abuso, exploração sexual infantil. Tecnicamente, é possível a tecnologia também migrar um pouco para isso, para que haja detecção automática. E quando faz isso, você consegue identificar mais pessoas e você consegue derrubar o mau usuário. Trago isso também para as plataformas de comércio eletrônico. Vamos supor que alguém está vendendo álcool gel falsificado numa plataforma de comércio eletrônico X. Pela tecnologia de cookies, a plataforma de comércio eletrônico ela consegue detectar que outros usuários estão acessando aquele mesmo dispositivo informático e consegue automaticamente ver as contas vinculadas. Dizer, o cara que está vendendo álcool gel aqui falsificado, ele tem uma outra conta que também está vendendo máscara, que está vendendo EPI falsificado. Então, ele consegue fazer o vínculo e olhar de forma ativa e não esperar ser provocado, dizer, olha, tem um dispositivo informático que está acessando 40 contas e essas contas estão compartilhando, oferecendo um produto ilegal e consegue derrubar. Eu acho que vocês acompanham o dia a dia o que algumas plataformas têm feito, têm visto as contas vinculadas e têm derrubado de uma vez só. Ah, como é que consegue? Com uma palavrinha, tecnologia. O homem, ele só vai entrar no final e para analisar. Realmente isso aqui procede, mas a máquina, o algoritmo, já consegue dizer quase tudo. Perfeito. Pessoal, estou fazendo as minhas perguntas aqui e reproduzindo algumas perguntas que a gente tem recebido aqui no chat. A gente já está se encaminhando para o final, nos próximos 10 minutos. Então, eu queria fazer uma pergunta que eu acho que é importante, tanto no âmbito da proteção do consumidor, quanto no âmbito das operações cibernéticas no CyberLab. E eu queria depois abrir para considerações finais de cada um de vocês, para a gente se encaminhar para o encerramento do webinar. A pergunta que eu queria fazer é o seguinte. Uma das bases, uma das condições sine qua non da implementação de política pública voltada ao controle de criminalidade em geral, de infração em geral na internet, é a capacitação do agente público. Né? Do lado do CyberLab, né, a CEOP está numa posição privilegiada, porque é um órgão coordenador de outras unidades policiais, talvez não do ponto de vista da competência administrativa, mas certamente do ponto de vista de influência administrativa, né? Tem um papel centralizador e está numa posição privilegiada para entregar esse conhecimento. E o PROCON de São Paulo, que obviamente também não tem ascendência administrativa sobre demais PROCONs do Estado ou de alguns municípios, nem muito menos fora do estado de São Paulo, mas que pelo tamanho, pelo pioneirismo, pelo número de casos tratados de consumidores atendidos, certamente tem um papel de absoluto destaque entre os PROCONs do país inteiro, sejam na esfera municipal, sejam na esfera federal. E eu queria ouvir de vocês um pouquinho sobre como é a capacitação do agente público para enfrentar esse problema online, né? E como é que vocês têm atuado nessa área para a gente avançar, subir a barra, né, nesse ponto específico que é indispensável para o combate à pirataria online no país? Olha, Igor, deixa eu te fazer algumas considerações. Nós
do setor público temos mais amarras do que o setor privado, né, para fazer uma série de transformações. Seja porque, né, temos servidores com estabilidade de forma quase que perpétua, né, independente de uma avaliação funcional, né, se estão se atualizando, se não estão se atualizando. Essa é uma grande dificuldade que a gente encontra. E outras são as amarras que a gente encontra administrativas para avançar em termos de tecnologia, né, para fazer as contratações, limitação orçamentária, que ficou muito restrita nesse período aqui, as questões do Covid, né, se destinaram recursos nesse sentido. Mas o que o PROCON começou a fazer no ano passado e vai entregar no final desse ano? A digitalização da Fundação PROCON por completo. Né? Chegamos aqui num cenário em que as reclamações de consumidores ainda eram impressas em papel. Né? Era um trabalho meio sem sentido. O consumidor fazia a reclamação digital e o servidor aqui tinha que imprimir um papel para dar continuidade no atendimento. É uma coisa um pouco sem lógica. E isso, claro, não permitia que a gente fizesse um controle de analytics, né? De saber qual tipo de reclamação chega, um filtro, se a reclamação, o cara está muito negativo, é pouco negativo. Hoje, se você me pedir, olha, eu quero saber quantas reclamações foram feitas no ano passado com relação à pirataria de produtos. Eu vou ter que destacar um servidor que vai começar a fazer um monte de filtro para conseguir chegar num relatório desse depois de uns 15 dias. Hoje essa é a situação. Né? E o que nós começamos a fazer no ano passado? Contratamos a implementação de software, de analytics, para que o processo de reclamação do consumidor seja digital, desde a sua entrada até a aplicação da multa e saída do PROCON. Então, a digitalização do PROCON como um todo, né? Contratando consultorias especializadas, né, no tratamento administrativo das reclamações e de como a gente pode operar isso de forma digital. E colocando o analytics em cada fase desse procedimento, vai permitir a gente ter o dado mais valioso, né? Quer dizer, a informação mais valiosa, que são dados. Né? Hoje a gente tem esses dados, mas ainda de um modo muito atrapalhado, muito atabalhoado, porque não se pensou nas gestões passadas justamente nesse caminho digital. Né? Como é que hoje eu posso pensar em inteligência digital se as coisas ainda estão no papel? Né? Se está no papel, eu dependo de gente olhando, gente lendo. Né? Não tenho equipamento para fazer isso. Então, eu acho que esse passo a gestão do Fernando Capez, do nosso secretário, trouxe a Fundação PROCON, que tem compromisso firmado no final deste ano, entregar um PROCON que papel talvez só o higiênico terá aqui dentro. Né? Não teremos mais nenhum tipo de papel. E isso vai permitir, sim, que a gente tenha todo tipo de análise de dados. Temos trabalhado aqui para a construção também de um laboratório, né, que vai fazer um pouco, aí, não com a excelência que faz aí o CyberLab, mas, né, com uma iniciativa um pouco mais incipiente nesse sentido, de dar apoio às reclamações dos consumidores. Porque quando começa a entrar reclamação aqui dentro sobre uma determinada fraude, um determinado ponto de um e-commerce, é um efeito manada, que sabe, começa uma, duas, três, em um dia você tem 1.000, 2.000, 3.000 reclamações. Né? Então, a gente precisa dar uma resposta efetiva e rápida a isso. E é só com tecnologia. O Alessandro bem destacou isso durante a fala dele. Tecnologia hoje é a resposta para qualquer tipo de combate. Mas eu ressalvo aqui para você, né? Depender do Estado ficar correndo atrás, a gente não vai acabar com essa história nunca. A gente precisa, sim, que as empresas incorporem isso dentro da sua cultura, com políticas mais eficientes, com punições disciplinares, se for o caso, mais eficiente, dando também incentivos positivos, como a gente bem falou aqui, um selo empresa amiga do consumidor, para que o combate a esse tipo de descaminho, de pirataria, de produto contrafeito, seja feito por todos. O Alessandro bem colocou isso, é uma construção coletiva, uma construção de pontes. Né? Mas a tecnologia, certamente, é o principal caminho para se encontrar esses resultados. E você, Barreto, o que você comenta para a gente aí da questão da capacitação?
Você está no mudo, viu? Eu tenho alguns anos nessa área e a gente vai desenvolvendo com uma excelente equipe bons trabalhos e sempre me questionam qual é o melhor software para investigar crimes cibernéticos. Eu apenas dou um sorriso e digo, capacitação. Não há nada melhor do que isso quando você tem um policial capacitado. Quando ele passa a entender o que é uma conexão de internet, ele passa a entender que a conexão é mais importante do que o dado cadastral e do que a identidade da pessoa. Então, quando você investe em capacitação, é um salto gigantesco. A prova é o que a gente tem visto na 404 e que vocês e a gente junto vem fazendo com as polícias estaduais, a MPA, a Aliança, a BTA. Então, assim, troca de boas práticas, expertise, e o resultado vem bom. Qual o cenário que eu tiro hoje em tempos de pandemia? Ela é a pandemia do oportunismo para o criminoso. O criminoso está vendo um cenário para ganhar muito dinheiro e está ganhando muito dinheiro com isso. E ela tem que ser, a gente tem que ver o legado da pandemia para a gente, uma pandemia da oportunidade. E a pandemia está acelerando muita coisa, ela está acelerando a nossa migração. Eu falei há pouco tempo que havia uma concentração maior de internet em grandes centros. Hoje, a pandemia está acelerando. Os cantos mais longínquos já estão com esse acesso e os crimes vão aumentar e a pirataria vem, o streaming ilegal de conteúdo vem. Então, assim, é importante que a gente trabalhe a capacitação, aproveite esse cenário e se coloque. Igor, a gente tem experts em diversos lados. Por mais que talvez a burocracia, muita coisa dificulte, cara, faz uma sala fechada, chama um expert para tratar desse assunto, coloca a polícia do país como um todo. A gente precisa aproveitar esse cenário para digitalizar a nossa capacitação, para trazer mais gente. Quanto mais gente a gente tiver preparado, mais efetiva a luta vai ser. Então, assim, se trabalhou, se contextualizou, aproveita essas plataformas. A gente já fazia isso bem antes do isolamento social. Hoje é que nós fazemos mesmo. Então, tem que aproveitar isso, tem que se juntar, pegar esse especialista, fazer o webinar. E eu acho que a gente evoluiu bastante. Se a gente conseguir, vou repetir o que eu falei no começo, escolher pessoas certas, colocar a pessoa certa no lugar certo e planejar, é um grande passo aí contra a pirataria digital. Fantástico. Queria passar, por fim, a palavra para o Daniel Steinmetz, pedir, se ele puder, algum comentário sobre a questão da capacitação, como é que a Disney tem trabalhado nessa área. E depois pedir também, Daniel, suas considerações finais para a gente se encaminhar para o encerramento do webinar. A gente tem alguns pouquinhos minutos aí para antes do encerramento. Mencionei en el inicio de este webinar la importancia que tenía para nosotros uno de los pilares, que era la educación. Educación implica capacitación. Y en ese tema, obviamente, y comparto las palabras del doctor Alessandro, es fundamental, obviamente, estar también al día con lo que son los avances tecnológicos, sobre todo en materia de Internet. Claramente es un tema que es un desafío no solamente para el sector privado, sino también para las autoridades, y en ese sentido la mayor comprensión sobre las nuevas tecnologías por parte de asociaciones como ABTA, Motion Picture, Alianza contra la Piratería, sin duda que van a hacer un aporte y están para eso, para apoyar en lo que es la materia de capacitación al sector público en lo que dice relación con estas materias. Y una consideración final para poder cerrar tal vez mi participación. Llevo más de 20 años trabajando en esta industria. He tenido la suerte de
de poder ser parte de empresas líderes en materia de ser proveedoras de servicios de Internet. También empresas líderes en materia de proveedores de servicios de televisión de pago. Y también, obviamente, y es lo que hago hoy, empresas que son proveedoras de contenido, programadores. Es decir, he participado desde diferentes miradas en lo que es en la industria de la entretención, del contenido. Y te diría que desde hace ya un año, dos años a la fecha, por primera vez miro, tengo una mirada más optimista del futuro de lo que era mis 18 años anteriores. Veo hoy, a diferencia de antes, un mayor nivel de participación, mayor nivel de receptividad por parte de el sector privado y también del sector público, de los diferentes stakeholders que rodean nuestra actividad, sobre la importancia de poder trabajar conjuntamente contra la piratería. Veo hoy, desde allá hace un tiempo también a la fecha, en el Brasil, que están siendo hoy día, y los felicito por ellos, líderes en la región en este tema. El trabajo que vienen realizando en el sector público, Anatel, Ancine, es una luz o ¿cómo se dice en español? Es un faro que ilumina al resto de la región sobre cuál es el camino a seguir. Las últimas actuaciones que han tenido a nivel de enforcement han sido fantásticas, han sido de un nivel de profesionalismo y de coordinación de un tema altamente exigente desde un punto de vista logístico, que son un ejemplo para el resto de los territorios. Yo realmente felicito a Brasil en su conjunto por este nivel de involucramiento en esta materia. Creo que tenemos en otras regiones mucho que aprender de lo que se está haciendo y por lo tanto me voy a permitir utilizar los buenos ejemplos que se están dando en Brasil en esta materia con respecto a los demás territorios que están bajo mi jurisdicción. Muchísimas gracias, Daniel. Y con esto paso la palabra a Donato, meu xará, para fazer o encerramento do nosso webinar. Na verdade, difícil falar alguma coisa depois dos comentários brilhantes aí do Daniel, do Alessandro Barreto, do Guilherme Farid. Acho que a gente atingiu o objetivo aí de falar um pouquinho dos sucessos e dos desafios. Acho que que todos ficamos com muitas lições de casa aqui com relação aos desafios. E eu costumo falar, assim como o Pedro é muito otimista, para cada desafio acho que podemos encontrar várias soluções, né? E como comentaram aqui, a integração precisa ser fortalecida, né? Isso ouvimos em diversos eventos, então a gente realmente tem que construir cada vez mais essas pontes. A gente só tem que agradecer aqui em nome da BPI, acho que a Paula pode falar da OAB, também a participação de todos. Acho que a gente atinge o objetivo, ficamos com algumas lições de casa para responder por e-mail aqui. Então, só queremos agradecer aí o comprometimento de todos, a BPI de parabéns pelo evento junto com a OAB, e estamos à disposição de todos vocês aí. Isso, eu reforço... Só reforço também o agradecimento em nome da OAB Federal, e os mesmos esforços, né, da BPI, de todas as associações e instituições no combate à pirataria. Obrigada.
Thank you.